Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês aqui esse apartamento, localizado aqui em Canoas, na rua Guarujá. Então aqui você pode ver a sala. Olha aí, porta de acesso ao imóvel. Uma excelente localização aqui no município. Vou mostrar para vocês que nós temos uma área de espaço externo aqui, olha só. Apartamento no térreo. Aqui em outro ângulo para vocês verem. Bacana. Aqui na cozinha, né, temos tanque, gás central, ali a porta que dá acesso à área externa ali, bacana. Temos o banheiro com pia, sanitário, chuveiro elétrico. Tá? São dois dormitórios, aqui a gente tem o primeiro dormitório, olha só, bem iluminado, todo ele com piso frio, ali que bacana. E aqui então o segundo dormitório. Olha que legal. Então é isso aí pessoal, se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.